Bom dia, galerinha do meu canal, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu estou aqui fazendo uma fogueira e assando ostra. Pela primeira vez eu vou degustar a ostra, nunca tinha experimentado na minha vida, estou muito feliz. E olhem só que lugar lindo e maravilhoso que eu estou. Perfeito, né? Aqui é uma barraquinha, só botar uma lona para quem quiser acampar. Lá ele está ficando nosso barquinho, o barco Silva. Vamos ver se tem algum peixinho ali dentro, se nós já pesquemos. Tem uma linda corvina, a primeira de muitas que ainda estão por vir. Mais uma vez, olhem só, que coisa linda esse marzão. A natureza é perfeita, né? Aí, olha só, lá no fundo estou eu, mexendo e me aquecendo na linda fogueira que meu marido fez. Eu amo esse lugar, é perfeito. E voltando à pescaria, mais uma corvina. Opa, que maravilha! Olha só quantas corvinas. E eu aqui estou pegando uma pescada que vai dar aquele frito para minha casa. E eu fico muito feliz vendo esse marzão. Aqui já era no findar do dia, estava quase chegando a noite já. E eu estava ali, plena e feliz, com uma carga de peixes, olhando esse marzão. Dizem que precisa ter muita coisa para ser